Operação policial caçando os criminosos. Um suspeito foi preso. Vamos ver? Igor Kremer, conta pra gente. O mandado de prisão foi cumprido pelos investigadores da Polícia Civil da Delegacia de Furtos e Roubos de Maringá. Foi mais uma etapa da investigação que corre aqui na nossa unidade, que apura furtos de caminhoneta de luxo aqui em Maringá. Foram cumpridos dois mandados de busca e um de prisão relacionado a pessoas envolvidas a esse tipo de delito. A investigação também descobriu qual era o papel do preso na organização criminosa, especializada em furtar e roubar caminhonetes aqui na cidade. A investigação aponta que a participação dele é fazer o transporte dessas caminhonetes. Depois que elas são subtraídas, eles colocam elas em determinado local, aguardam um certo período, a gente chama de esfriamento, onde ela fica ali descansando para ver se não há algum tipo de rastreador, outra forma de localizador, e depois essas pessoas aparecem e as levam para outro local. A investigação da Polícia Civil descobriu ainda que a organização criminosa tem ramificações em outras cidades aqui da região e até mesmo fora do estado. Uma delas é São Paulo. A primeira etapa da investigação apontou outras pessoas, moradoras de outras cidades, inclusive do estado de São Paulo. Agora, nessa nova etapa, foram cumpridos mandados exclusivamente aqui na cidade de Maringá. A operação ainda está em andamento. A Polícia Civil quer localizar os outros integrantes do grupo criminoso. O objetivo é desarticular a quadrilha. Vem comigo aqui. A ação dessa quadrilha aqui é só o início de uma grande operação que nós vamos estar falando sempre para você aqui no Cidade Alerta.